especial do show. Gosto sempre de estar falando dessa rapaziada porque é referência dentro do nosso movimento. Papai do céu levou um deles, mas o outro continua aqui, essa caminhada com a gente. Vou matar uma saudade bem gostosa agora. Woo!
nunca será. Essas malandras, a soladinha, isso aqui é prato. Lembra a favela, o garçom vai dançando assim. Essas malandras, a soladinha, isso aqui é prato. Lembra a favela, fica doidinha, o garçom vai dançando assim. O ritmo da favela pra noivinha. Quebra tudo, danada. É por isso que eu vou aqui. Essas malandras, assomadinhas. Vem pra favela, vem pra noitinha. Essas malandras. Chega, a festa vai começar. Sabe aonde você tá? Tem lugar. Aonde você senta, sobe, desce e rebola. Sabe aonde você tá? É no baile da gaiota. Vai, me solta. Me solta. Me solta. Me solta. Alô, fundão, alô, camarote. Deixa dançar, deixa dançar, deixa dançar, deixa dançar, deixa dançar. Vai, me solta. Deixa dançar, deixa dançar, deixa dançar, deixa dançar, deixa dançar. Vai, deixa rolar, deixa rolar. Pode chegar, pode chegar, que a festa vai começar. Sabe onde vai sentar, naquele lugar. Tu vai falar, aonde tu senta, tu sobe, tu desce, tu rebola. Sabe aonde você tá? Vai, me solta. Isso! Natália! Essa noivinha.
terrorista. Especialista. Olha o que ela faz. Olha o que ela faz. Essa noivinha é terrorista. Olha o que ela faz no baile funk. Olha o que ela faz no baile funk. Mas a Natália é explosiva, não mexe. Mas a Natália é explosiva, não briga com ela. Olha a explosão. Quando ela joga o bumbum no chão. Quando ela sarra com o bumbum no chão. Chão, chão, chão. Mas quando ela bate com o bumbum. Quando ela mexe com o bumbum. Essa noivinha é terrorista. Olha o que ela vai. Essa noivinha é terrorista. É especialista. Olha o que ela faz no baile funk. A doente facinho, hein? Mas ela tá explosiva. Já vai, chegou. Quando ela joga com o bumbum no chão. Quer gostou? Bate palma aí, pô. Bate palma pra noiva aí, pô. Não é mole não. Chão, chão. Amanhã é só o Toxilax. Só. Chegando no finalzinho. Obrigado pelo carinho de todos, receptividade maravilhosa. Natália Dalmo pelo convite, confiança no meu trabalho. Mais uma vez eu digo que sou fruto do carinho e confiança de todos vocês. Adiciona aí, ó, Andinho um Elefante no Facebook. Esse vídeo vai estar lá pra gente estar curtindo e matando um pouquinho na saudade. Andinho um Elefante, das armas. Partilhar um pouquinho da minha arte e alegria com vocês. Deus abençoe. Obrigado.
por ninguém, porque eu te amo. Eu quero bem. Acontece, acontece. Acontece que na vida a gente tem. Sempre será amado por alguém, porque eu te amo. Eu te adoro. Vamos lá, abraço amigo, abraço amigo, abraço amigo. A semana inteira. E grita o mundo inteiro que eu não quero dinheiro. Pra finalizar, e a semana inteira pra te ver sorrindo. Obrigado, Elite. Obrigado. As garçons maravilhosas. De jeito maneira. Aí, oficina, beijo do coração. Dois fornecedores, parabéns pela festa. Eu não quero dinheiro. Que gente, que gente, que gente, que gente.